E aí pessoal, beleza? Mais um vídeo novo aqui do canal RibaSul HD. Agradeço você de coração pelo apoio, pelo carinho. Todo dia vai ter vídeo novo aqui no canal, rapaziada. Então se inscreva no canal, ative o sininho, deixa o like e deixe nos comentários top 5, top 10 MCs que você mais gosta de assistir aqui no canal. Então, bora lá reagir, rapaziada. Bora, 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 bora. Que virou Deus, você não entendeu? Por esse último minha rima causa febre. Realmente eu vim de rei e rainha, mas não nasceu no trono, ele nasceu na plebe. Eu sou da plebe também, só que na verdade eu faço improvisada. Você falou que você era o bobo da corte, por isso na batalha você virou uma piada. Eu não venho aqui apenas pra fazer média. Minha vida é um filme de ação com barra tortura. Aqui na minha frente você não passa de comédia. Eu não passo de comédia. Olha que bagulho inteligente. Thiago Ventura também fez dinheiro com piada. E hoje ele me conta do pra 20. Você tá entendendo? Porra, tá ligado? Não quero saber se é piada. Até onde eu sei, você como Chris Rock. Piada mal colocada, te custou tapa na cara. Só que na verdade vou falar uma coisa aqui pra você entender. Você veio falar de tapa na cara, mas não tem homem na minha frente que é capaz de me bater. Por isso que aqui eu faço mágica e na sua frente é abracadabra. Eu vou te bater, só que não é literalmente, é uma punch a cada palavra. Uma punch a cada palavra nessa levada. Não tem homem pra te bater, nem mulher pra te bater, porque a Lili já fez isso na semana passada. Dialeto sincero, mas tava aqui no dialeto efêmero. Aí quando você vê que você tá perdendo uma batalha, é lá pela com Deus luta sobre gênero. Não, cuzão, é rima, porque eu faço a improvisação. Você tá usando o argumento que eu falei que veio da sua rima. Isso é improvisação. Ele falou que ele veio me bater. Realmente essa coisa veio acontecer. Só que pro seu azar e a falta do seu sonho, entende JP que nunca vai ser você. Eu achei essa ponte engraçada. Cadê o Léo? Não veio pra rapaziada. Cadê o Ladrão, o Big Mike? Cadê o JP? No teu estádio eu sinto os 30 que é melhor do que você. Claro, amanhã, esse cara acha que ele é foda, que ele é guerra do Vietnã.
Por isso que agora, infelizmente, eu te causo dor. Chega pra cá, guria, já entrevistado. Como foi pra você ganhar ontem do Salvador? Só que sonho não aconteceu. Cê tá ligado, foi só no seu sonho. Quando você tava pedindo pra Deus, cê falou que ia pra ter seu poeta. Cê tá ligado, cê vai tomar o pau. Mas é poeta, só que marginal, tá comparado com o Mano Brown. Falta melanina e falta rima. Falta postura e também falta brilho no olhar, falta disciplina. Por isso que hoje eu te bato. Você hoje está sozinho. Tá vendo o que acontece com o menino quando acaba a TV Globinho? Deixa o like, se inscreve no canal, rapaziada. Os caras são insano. A Globinho acabou. Só que é desse jeito que a cultura se perpetua. Falta várias coisas, mas não respeito na rua. Jamais, aliado. Nunca vai faltar respeito, porque você é respeitado. Pode pá, por isso que você eu não tolero. Nunca vai faltar respeito. Com todo respeito, você acabou de tomar 2-0. Que eu não fui pro Nacional. Eu não entendi qual é a sua brisa. Você quer falar isso logo, meu? Que passou roubado na sua seletiva. Você pra mim é só comédia e sua rima não é única. O deputado aqui é você, desviando rima pública. Mano, eu achei que você era um mestre de cerimônia, espalhando mentira, causando na ilha. Eu ganhei roubado, que vergonha. Eu perdi roubada no passado. Eu já votei um monstro medonho. Esse ano eu voltei mais pesado e vou pisar lá pra realizar meu sonho. O MC que tem 3 estadual e o que sempre pipoca na sua seletiva. E seu sonho é o nacional. O meu sonho é ficar milionário. Não é só marketing digital. Sabe por que cê não arruma treta? Cê não me acompanha na caneta. O que eu vou fazer de milhão no ano que vem? Cê não tem de folha na gaveta. Calma, olha esse monte de gente. Cês viram que essa é a estratégia. Ele só tá prometendo novamente. O seu foco é 1 milhão de views. O seu foco é 1 milhão de views. O meu foco é ganhar o nacional e trazer pro meu bairro o prêmio do país. Então vai! Corre, eu não ligo pra isso. O meu foco é no meu, minha missão. Tô fazendo meu serviço. Eu vou escutar vários bababá, nego falando que eu não vou ganhar. Mas se eu dependesse de você, eu não saía do mesmo lugar. Então assina o disco de vinil. Porque pra mim você tá parado. Você não tá preparado, é o melhor do Brasil. Então agora você se fudeu. E com a tinta de souvenir, assina o contrato com a GR6, que eu assino com cheque de 50 mil. Você não tava improvisado, você não cumpriu o seu legado. É claro que você é o estranho no formigueiro, mas você tá no formigueiro errado. E eu não vou temperar, você falou de sal, né? Por isso que você é pipolho. Então agora você volta pra sua panela. Você toca sua panela, mas eu que trouxe o molho. Você vai ver, vai se fuder. É, por isso que agora acompanhe. Não lembro a batalha passada, eu falei de rainha. Porque o teu corpo eu já tô levando pra minha mãe. Acompanha, eu faço rima. Você não tem pra cumprir a sina. Pois quando é freestyle eu sou um caminhão e já tô passando por cima. Então passa. Mas é melhor dar reva, conferir se matou ou se eu tô vivo esperando pra voltar. Deixa o like, hein, rapaziada. Por isso que agora eu te garanto que ia me parar, me revoltar. Se eu tenho um molho, não. Na verdade você mandou mal. Eu tenho um molho que é a campanha do sal. Se você tem um molho madeira, porque você é mó cara de pau. Tá falando. Por isso que agora eu tô temperando. Na verdade, mano, você tá mirando, mas tá atirando e depois tá errando. Nossa, não era o estranho no formigueiro, mas agora você é só um garoto. Na verdade, eu prefiro outro filme, é Vida de Inseto. Você tem muito que aprender, o gafanhoto. Se você não for inteligente, vai tentando bem, vai bater de frente. Pois agora eu tô descarregando o pente. Eu perdi com The Walking Dead. Dá um segundo tiro no seu doente. É claro que eu sou o gafanhoto, eu tô fazendo um circo na tua mente. Descarregando o pente, agora eu vou além. Chama o El, por favor, não sei se te avisaram, mas sua arminha de nerf não vai matar ninguém. Por isso, na verdade, esse é o improvisado. Antes fosse a minha d'água, quem sabe desse jeito você me matava afogado. Eu não mato afogado, não. Eu não mato afogado de novo. Pois você não lembra, certo? É besouro. Não precisa afogar, você se afoga no seu choro. Eu desço no chão com precisão. Sabe que cê tá fudido, você tá chorando aqui comigo. Quer um lenço umedecido? Com besouro, da capoeira ou um inseto? Sua mãe te passa talco, você só roca alto. Agora eu vou rolar essa bosta aqui pra fora do palco. Pra você, que eu tô na vida, por isso agora eu toquei na ferida. Cê não conhece, é Rei Leão. Tudo que o sol toca vai te ensinar que esse é o ciclo da vida. Amigo, agora divido, tenho algo pra ensinar pra você.
partir de você encostar alguém, confere se ele não é faixa preta em karatê. Porque agora você vai ter amigo, por isso que agora você não tá vendo no para-brisa. Você encostar em mim com karatê que eu vou furar a tua camisa. Uma criança falando que ele vai fazer um karatê agora aqui no Revide. Ele começou e eu termino. Se você é mentiroso, não é Karate Kid, é o Sem Caráter Kid. Por isso que agora mano vai evitar o choque. Se você não aprendeu, é assim que se mata. Falou meu cuzão, você não entende, fica na tristeza. Ali embaixo é o bate-cabeça, assim como o bate-baixo da minha certeza. Bate embaixo da sua certeza, nesse fogo, o Gabigol, você se escondeu debaixo da sua mesa. Aí mano, isso é uma trincheira, e hoje você tá de brincadeira. Lá embaixo é o bate-cabeça, aqui em cima é o bate-peneira. O bate-peneira, mano, você não entende, eu suspiro. Que nem os menor que nasceu onde nós nasceu, virou peneira cheio de tiro. Só que essa não é a realidade, por isso agora eu te mostro minha vida. Eu escondi embaixo da minha mesa, você moscou e eu roubei sua comida. É verdade, mas eu sou cria das batalhas, sou filho de Jesus, eu tenho minha luz, eu não me contento com migalha. Por isso que você não entendeu, parceiro, eu tenho a certeza. Pode roubar toda a minha comida, eu trabalho em dobro e enche minha geladeira. Só que eu não falei de fome na barriga. Você não entendeu agora, na moral? Quando eu me refiro a fome, é uma metáfora pra fome espiritual. Por isso agora eu te mato na rinha, a sua mente hoje tá sozinha. Eu falei de fome de competição, por isso que hoje eu roubei a folhinha. Se roubei a folhinha, roubei o jacaré da Lacoste. Como você falou, a vida é um paraíso, mas a vida não é um resort. Então hoje você não vai me matar, porque eu ilumino como um poste. Você quer alimentar meu espírito? A carne é fraca, mas o espírito é forte. Eu sou Constantino, se olhou para o gato preto, ele te manda pro inferno. A luz do poste, agora é falo, mano. Uma ideia pra tu. O poste da luz em cima, a mulher da luz embaixo. Cê trombou com o guri e tomou no cu. Ele não entendeu, se fudeu. Porque aqui cê tá de ladainha. Eu fui no inferno, achei o gato preto. Te dei ração, cê me deu a patinha. Ele é o gato preto que manda pro inferno. Cê não tá de terno, mas cê virou réu. Eu vou pro inferno e mato o diabo. Cê só vai pro céu depois que você toma com o Nel. Rapaziada, muitas palmas. Então pessoal, agradeço a vocês de coração pelo apoio e pelo carinho. Todo dia vai ter vídeo novo aqui no canal Rima Slow HD. Rapaziada, importante é nunca desistir, hein? Todo dia vai ter vídeo novo aqui. Se inscreva no canal, ativa o sininho, deixa o like, deixa nos comentários top 5 ou top 10 MCs. Deixa nos comentários sugestões de temas, sugestões de vídeos. Qual tema que você mais gosta de assistir aqui no canal Rima Slow HD. Agradeço você de coração. Tamo junto, rapaziada. É nóis. Falou, Rima Slow HD aqui, hein, rapaziada. E não esqueça de sempre se inscrever no canal, deixar o like e ativar o sininho. Tamo junto, é nóis. Falou!